Fala, Arki, tudo certinho com você? No conteúdo de hoje a gente vai falar sobre um tema extremamente importante, na verdade fundamental para todo arquiteto, seja ele iniciante ou com muitos anos de estrada, que é definir uma arquitetura, como definir uma arquitetura e fazer isso de uma forma top, super bem fundamentada, super bem elaborada. E isso, Arki, é importante porque tem duas formas de você definir uma arquitetura. Uma é se baseando em histórico profissional, no que você já fez no passado, no que você aprendeu no passado, ou em coisas que você viu acontecendo em outros projetos dentro da mesma empresa ou no mercado. Essa é uma forma de você fazer, Arki. E a outra é entrar no detalhe, entrar fundo mesmo nos requisitos de arquitetura para conseguir entender tudo direitinho e fundamentar cada decisão que você, como arquiteto, vai tomar no projeto. Então, bora lá falar sobre isso! Arki, antes da gente começar esse conteúdo, eu gostaria de fazer um pequeno acordo com você. Eu estou trazendo para você um conteúdo que é um compilado de vários anos de experiência, uma técnica que eu venho usando realmente e é efetiva. Ela não só me deu vários resultados bacanas, como eu vi várias pessoas que eu mentorei aí durante minha carreira aplicarem e também se darem muito bem com ela. Então, o acordo que eu queria fazer com você é o seguinte: se esse conteúdo te agregar muito valor, se ele realmente fizer a diferença e fizer você mudar o teu mindset, tua forma como definir arquiteturas, eu gostaria que você se inscrevesse no nosso canal, caso você ainda não seja inscrito, é lógico, e se você for inscrito, que você compartilhe ele com aquele amigão teu do peito que também curte arquitetura. Bacana? Acordo feito? Então bora pro conteúdo! Arki, antes de mais nada, é muito importante que você entenda o que é definir uma arquitetura. E a resposta é bem simples, ok? É direcionar todas as práticas, os padrões, as tecnologias, os componentes arquiteturais que você vai utilizar na tua solução. E esse direcionamento ele precisa ser muito forte, Arki. Ele precisa ser baseado nos requisitos de segurança, né? Tudo que a sua empresa fala e pensa sobre segurança, sobre infraestrutura. Né? Logicamente, você também precisa estar totalmente embasado, né, nas necessidades funcionais de negócio, estratégicas, de governança. Né? Então, pensando em todas as leis, com a área de dados, compliance com a sua área de dados, com a área de dados da sua empresa. Então, a tua definição, o teu desenho, ele precisa fazer essa ponte com todas as áreas para ser forte, para ser embasado, para que não seja facilmente derrubado ali com qualquer contra-argumento. E não só para isso, né? Evidentemente, o maior objetivo é valor agregado. Afinal de contas, você não vai fazer uma definição de arquitetura para colocar lá na gaveta. Você quer que ela seja aplicada, que ela vá para frente, que ela seja seguida pelo time que vai construir aquela solução e etc. E qual é o output, né? O entregável que você, como arquiteto, provê com base nessa definição de arquitetura toda? São visões, bacana? E essas visões elas podem ser das mais variadas formas, depende muito da cultura da tua empresa, né? De quem vai usar, consumir esse artefato que você vai produzir. Ele pode ser desde um documento de arquitetura formal, todo descrito, né? Cheio de informações, como pode ser também desenhos feitos nas mais diversas notações, por exemplo, em UML, em C4, em MDL e até mesmo em ArcMate, embora não seja muito o propósito dele, você pode fazer, pode usar sim o ArcMate também, eu já vi sendo aplicado e funcionando muito bem. Sem contar que para equipes extremamente ágeis mesmo, muitas vezes um desenho na lousa e uma foto desse desenho colocada ali depois no Google Keep ou em qualquer outro repositório de notas compartilhados ali, logicamente, com toda a equipe, entra ali como uma parte, né, ou como a definição de arquitetura do projeto. Eu já vi isso acontecendo também e funcionou muito bem, eram times extremamente ágeis, com cultura extremamente ágil, e funcionou super bem. E antes de a gente entrar no detalhe e eu te explicar exatamente como fazer uma definição de arquitetura, a gente vai falar sobre os 5 objetivos de se fazer uma visão, né, uma visão arquitetural, que é o resultado de um trabalho de arquitetura, um trabalho de definição de arquitetura. Então vamos a eles. O primeiro e mais importante de todos é direcionar a construção de um produto, um software, que seja totalmente compliance com todas as necessidades corporativas, envolvendo todas as áreas, tá? Governança, segurança, infraestrutura, dados, negócios, né, a parte da diretoria, né, a visão estratégica e, claro, também as necessidades técnicas. Muitas necessidades dos times técnicos muitas vezes estão ali no backlog de débitos técnicos, né, Arki? E muitas vezes você vai precisar trazer isso também nessa definição de arquitetura. Bacana? Então, o primeiro objetivo é esse: direcionar a construção, mas não só direcionar a construção de qualquer forma, direcionar ela amarrando a todas as demais necessidades corporativas. O segundo objetivo é ajudar em processos de troubleshooting. Quando dá ruim, quando a aplicação começa a dar muito problema, é muito comum que você recorra ao mapa. Quando ele é bem feito, bem estruturado, bem fundamentado, é muito comum que você
olhe para o teu desenho para tentar identificar o ponto de origem, né, a causa raiz dos problemas. Se não no momento inicial do troubleshooting, né, que muitas vezes se vai realmente ali para métricas de infraestrutura, etc., depois, no segundo momento, na hora que você quer dar uma solução definitiva. Bacana? O terceiro grande objetivo é na tomada de decisões estratégicas. Uma vez que você tem o desenho bem fundamentado, tem todos os componentes arquiteturais, né? E se você tiver isso em larga escala, né, para todos os sistemas da sua empresa, é muito comum que o arquiteto de sistemas, ou então um arquiteto corporativo, recorra aos mapas ali de cada produto desenvolvido para tentar entender qual que é a dependência, por exemplo, de um grande componente arquitetural, como um Enterprise Service Bus, ou um Lightweight Gateway, ou um banco de dados, de repente uma instância de banco, quais são os produtos que estão usando ele. Então, para tomar uma decisão ali de repente desativar, evoluir ou mudar de tecnologia, né? Uma coisa que às vezes é muito grande, uma parceria, você vai mudar de parceria, eu vou deixar de ser, sei lá, parceiro Oracle para ser parceiro Microsoft ou IBM, não importa, tá? E aí, essa mudança é uma grande mudança de estratégia. E essa visão que você criou, normalmente é um mapa que vai ajudar e ajudar muito nessa tomada de decisões. O quarto objetivo é auxiliar nos processos de escalabilidade, uma vez que você tem tudo mapeado, né, Ark? A visão ali de cada camadinha física, camadinha lógica, tecnologias que estão agregadas ali, né, que dão suporte para esse desenho todo teu, para esse produto todo seu. O que você faz com tudo isso na mão? Você consegue identificar aonde dá para escalar. Tendo uma clara visão de tecnologias e de tiers, né, que estão em cada uma dessas tecnologias, é muito fácil você começar a imaginar como que você pode escalar cada componente. Se você consegue escalar ele vertical, horizontal, né, ou seja, colocando mais máquinas ou aumentando o potencial daquela máquina, daquele recurso de infraestrutura. Então, ele te abre esses horizontes e facilita também para você identificar quais são os pontos de gargalo, né? Uma vez que você, de repente, aumentou em alguns pontos aqui, imagina que esses aqui são microserviços, e você criou, de repente, sei lá, um segundo container com outros microserviços. Talvez o banco de dados aqui, né, muito provavelmente, na verdade, vai ser único, né? Mas ele não é o único componente. Isso daqui é óbvio, né? Que você vai ter um banco único. E dependendo da tecnologia desse banco aqui, você só vai conseguir escalar ele verticalmente, ou seja, aumentando quantidade de memória, aumentando quantidade de recursos computacionais. Então, isso aqui também, né, esse mapa de desenho, ajuda você a olhar os demais componentes que você teria aqui. De repente, você vai ter um batch aqui, que faz o quê? Que pega, de repente, informações do banco, né, e lança, sei lá, manda e-mails, faz outras coisas aqui. E talvez esse carinha aqui também vire um ponto de gargalo, à medida que você vai começar a bombardear mais o banco de dados, vai ter mais informações para esse carinha processar, ele talvez vire ali mais um ponto de gargalo dentro do teu desenho como um todo. Então, o mapa, ele ajuda muito para você tomar esse tipo de decisão de escala também. E o último ponto, mas não menos importante, é que muitas empresas precisam de certificações. Por exemplo, certificação CMMI, certificação PCI, né, para você operar de repente no mercado financeiro, tá? Armazenar ali informações de transações financeiras. E muitos desses certificados requerem que você tenha ali toda a sua arquitetura bem documentada e que ela seja exatamente compliance, né? O desenho seja um reflexo da realidade. Muito bem, agora chegou a hora de a gente falar sobre como fazer esse trabalho de definição de arquitetura. E nessa metodologia que eu particularmente uso e estou trazendo para você, a gente divide ela em 8 fases. Ok? A primeira delas é o entendimento. E não só entendimento de negócio, tá? A gente divide esse entendimento aqui em 3. Ok? A primeira é visão estratégica. E o que é essa visão estratégica? Né? É uma visão dos stakeholders, dos tomadores de decisão, de repente do patrocinador do projeto, de como que a empresa vai ter lucro com aquele projeto. Né? Uma grande visão de se esse é um projeto, por exemplo, para resolver uma dor, um problema que algum cliente tem ou que a empresa tem, um problema de performance, uma lentidão, ou se é alguma coisa nova, uma funcionalidade nova, uma versão mobile. Do que se trata o projeto? É algo novo ou é uma dor? Né? Mais do que isso, como é que a empresa vê resultado com aquilo, resultado financeiro mesmo, como que ela vai monetizar aquele produto que está sendo criado, construído ou evoluído, tá? Mais do que isso, né, uma visão ali de
curto, médio e longo prazo. Como é que esses stakeholders enxergam essa plataforma, né, rodando em, sei lá, alguns meses depois que entrar em produção, depois disso em alguns anos, 1, 2 anos, e a longo prazo, tem uma visão, um planejamento para que seja longivo, né, essa solução seja longiva, dure ali 4, 5, 10 anos. Qual é a expectativa desses stakeholders? Isso daí é importantíssimo para você começar o teu projeto, né? Você já tem que pensar em alguma coisa fundamentada com base nisso. O segundo ponto aqui, tá, é a visão funcional. E aqui a gente está falando do quê? A gente está falando de uma macrovisão de negócio. Para que serve essa solução? Quais são as principais funcionalidades, uma visão ali mais ou menos de quem são os usuários, uma visão mais abrangente do ponto de vista de negócio, funcional. Tá? Nesse momento, ainda você não deve entrar muito no detalhe, né? Senão você vai perder muito tempo aqui. Mas é importante você entender, fundamentalmente, as grandes funcionalidades, né? Para que esse sistema vai servir, né? Que tipo de dor ou novidade ele está trazendo. Entrar um pouquinho mais no detalhe, né? Dessa grande visão, né? Uma macro visão. Entrar um pouquinho mais no detalhe, né? Não para você mergulhar no detalhe, mas da macro visão, tá? Ter um macro entendimento do negócio como um todo. E por fim, a gente tem aqui o levantamento de RAs. O que são RAs? RAs são os requisitos de arquitetura, ou seja, todas as coisas que impactam direta ou indiretamente nas suas decisões arquiteturais, na sua definição de arquitetura. Com certeza, aqui e aqui você já levantou alguns RAs, você já tem alguns aqui na mão, só por esse bate-papo, só por esses alinhamentos aqui. Mas aqui você entra em todos os RNFs, né, que são os requisitos não funcionais, tá? Um RA, no final das contas, ele é um conjunto, né, de todos os RNFs, mais os RFs que impactam ali diretamente no teu desenho. Exemplo, eu preciso manter o extrato de um cliente por 5, 10 anos, eu tenho que manter ele na minha base. E de repente, ok, de ser um pouquinho mais lento depois de 3 meses, demorar um pouquinho para carregar ou ter um outro processo para carregar. Mas eu preciso armazenar por 10 anos. Então é um requisito funcional, percebe? Que vai ter um impacto no desenho. Eu vou ter que pensar aqui em formas de manter muitos dados, e de repente dados pesados aí por muito tempo, por 10 anos. Tá? Tem que pensar em tudo, backup, etc. E a gente pode ter aqui vários outros tipos de requisitos, tá? Legais, por exemplo. Poderia ter aqui que tem que ser compliance com a LGPD, né? De segurança, de infra, e por aí vai. Você pode ter vários requisitos aqui que vão impactar no teu desenho. De repente, ah, eu já tenho uma parceria X com a empresa X, eu não posso fugir dela. Sei lá, eu sou parceiro Oracle. Então tudo que eu vou fazer dentro da minha companhia tem que mais ou menos cair ali para o mundo Oracle. Database Oracle, enfim, barramento de serviço da Oracle, tecnologia de repente de desenvolvimento Java. Então já tem algumas premissas aqui que precisam ser seguidas. Então tudo isso você vai levantar aqui, nesse momento, tá? Na fase 1 nossa aqui. É o entendimento de tudo, o entendimento do teu cenário como um todo. Beleza? A gente não vai falar de cada uma das perguntas que você faria aí para cada área, porque isso daqui é praticamente um módulo inteiro de um curso. A gente tem isso lá no Arc Expert e eu falo para você que é um dos maiores módulos que a gente tem nesse conteúdo. Bom, e eu falo para você que tudo daqui para frente vai ser baseado nesse carinha aqui, tá? Tudo vai ter que seguir aqui essa fundamentação toda, porque senão, né, o que você vai acabar tendo vai ser uma definição voltada a opiniões. Ok? Não vai ser voltada a necessidades reais da sua companhia. E isso vai fazer com que rapidamente a sua arquitetura, que é uma arquitetura nova, um desenho novo, uma definição nova, passe a ser uma definição de arquitetura antiga, legada, né? Rapidamente, com pouquíssimo tempo. E aí a gente acaba caindo na velha história da arquitetura nova, que inclusive a gente tem um conteúdo no canal falando sobre isso, vou deixar aqui no card para você assistir depois desse conteúdo. Bacana, Ark? Legal, agora pra gente falar da segunda, vou colocar isso aqui numa pequena pirâmide aqui, tá? Então, primeiro, antes de mais nada, a gente tem aqui a parte de fundamentos, né? Que é o que a gente acabou de falar aqui, entendimento geral da solução, estratégico de negócio, entendimento de RAs, né? A segunda coisa que a gente precisa definir aqui é o modelo arquitetural. Beleza? E o que é esse modelo arquitetural? É uma grande visão de segmentação, tá bom? Tipicamente a gente tem aqui, né, monolitos, tá? A gente tem, né, modelos que são semi-monolíticos. E a gente tem modelos que são
totalmente micro componentizados, tá? E aí a gente pode falar aqui, né, de monolito, é o que você tem ali, um grande quadradinho, né, um grande bloco de códigos ali, um grande executável, uma grande DLL, né, e tem aplicações que são semi-monolíticas, tá, que elas são ali, por exemplo, as distribuídas, né, você tem vários componentes distribuídos na sua infraestrutura, mas são componentes segmentados, né, monolito, monolito, monolito mesmo, de repente ali uma aplicação feita em COBOL, de repente ali um batch que fica enviando e-mail, né, batches normalmente são monolíticos, né? Muitos batches que eu conheço são monolíticos. Então, isso é uma arquitetura monolítica. Semi-monolítica, de repente, é uma camada só que você tem ali. Sei lá, de repente você tem microserviços no teu core. Mas todo o restante da sua aplicação é monolítica. Então você tem um front monolítico, um banco monolítico, um monte de componentes monolíticos. Então não dá para você dizer que a sua arquitetura é totalmente microcomponentizada, né? Ela pode ser orientada a microservices, bacana. Mas ser orientada a microservices não faz dela uma aplicação microcomponentizada. Faz dela uma aplicação semi-monolítica, tá bom? Então essa é uma visão que é importante você ter aqui na hora de definir o modelo arquitetural. E assim, é muito importante que você entenda, né, que quanto mais para cá você vem, né, mais complexo vai ser o teu modelo, mais complexo vai ser o seu desenho. De mais componentes de suporte, de cache, de log, etc., você vai precisar ter. E mais difícil vai ser você evoluir, manter, mais caro vai ser a tua infraestrutura, tá bom? E quanto mais para cá você tiver, né, mais barato isso aqui vai ficar, tá bom? Menos custo você vai ter em geral aqui, tanto para fazer, para manter, para evoluir, etc. Mas você tem, né? Sempre tem, tudo tem prós e contras, né? Mais para cima você tem menos disponibilidade, menos flexibilidade. Entregar um pequeno componente vai demorar mais. Testar vai ser mais complicado. Você não vai conseguir testar cada pedacinho, você vai ter que testar um todo, né? Vai ter muito acoplamento. Mas são modelos que funcionam e que tem prós e contras. É importante você, né, sempre se basear em prós e contras. Senão você vai voltar naquele ponto, né, onde sua arquitetura vai ficar obsoleta muito rápido. A terceira grande decisão sua aqui, tá, é escolher as abordagens. Ok? E aqui a gente está falando de abordagens de desenvolvimento e abordagens arquiteturais. Está falando das duas coisas, todas as abordagens que você vai usar. A abordagem, ela é um mindset completo, tá bom? Ela é uma metodologia de você fazer um link de repente com as necessidades funcionais ali, né? O pessoal de negócio trouxe para você o quê, para quem, por quê, né? Ele trouxe o quê para a gente. E a área técnica, né, em específico a arquitetura, vai falar o como. Bacana? E esse elo das duas coisas acaba sendo a abordagem. Ela precisa ser coerente. Bacana? Ela precisa ser coerente com o teu negócio, né, com a visão, como que o negócio segmenta, as funcionalidades da empresa. Por exemplo, segmenta em módulos. Então talvez seja interessante você partir para uma abordagem modular. Você vai começar a pensar em tudo de forma modular, tá bom? Ah, eles pensam em domínios. Opa, bacana. De repente a gente pode pensar em DDD, né? Começar a segmentar tudo em domínios. Então, entenda, aqui a gente não está falando do padrão arquitetural de como que a gente desenha. A gente está falando ainda de uma visão sobre como a gente vai estruturar, como que a gente vai segmentar em cima dessa visão aqui, né? Em cima do modelo arquitetural. Como que a gente vai segmentar, o negócio, tá bom? Como que a gente vai quebrar o negócio aqui dentro dessas grandes caixinhas, né? Eu vou ter um módulo X, um módulo Y, um módulo de cadastro, um módulo de cliente, ou eu vou ter um domínio, né? Ou então, o que que eu vou ter, tá bom? Eu vou ter um componente que representa esse cara? O que que eu vou ter? É um evento, tá bom? Então, é isso que a gente vai definir aqui. Ok, aqui realmente entram todas as abordagens, tá? Você pode colocar aqui de repente TDD, BDD, né, que são metodologias de teste, né? Pode ter o DDD, né, que é Domain Driven Design. Pode ter arquitetura hexagonal, orientação a eventos, ou então orientação a objetos, né? Que às vezes você casa mais de uma coisa, tá? Tudo bem também de casar mais de uma coisa. Por exemplo, é praticamente impossível você ter DDD sem ter orientação a objetos. Você não vai fazer isso em orientação a eventos, por exemplo, vai ficar estranho, tá bom, Ark? Então, percebe? É uma escadinha, é uma coisa aqui que reforça a outra, tá bom? É tudo fundamentado. Sua abordagem aqui é coerente com o teu modelo arquitetural, que é aderente a todos os fundamentos que você levantou aqui, de negócio, estratégico e etc. O quarto ponto são os padrões de arquitetura, tá? E aí sim a gente está falando de como
vai ser estruturada a aplicação das camadas que essa aplicação vai ter em cada caixinha dessa daqui, tá bom? Então você já tem aqui a forma como você vai transcrever tudo, agora chegou a hora de você tangibilizar esse negócio todo. Então, por exemplo, se você está trabalhando com DDD, né, você já falou que você vai usar essa abordagem aqui, tipicamente você vai desenhar usando o padrão arquitetural que o DDD traz também, que é a segmentação em camadas proposta pelo DDD, tá bom? Que é a camada de infraestrutura, de aplicação, de domínios. Dentro de domínios, toda aquela visão de raiz de agregação, seus domínios propriamente dito ali, né? As entidades, os value e objects. Ok? Então é de acordo com essa abordagem que você vai escolher o padrão. E tem vários, tá? Tem o MVC, MVVM, MVP. Isso são padrões arquiteturais. Padrões arquiteturais são formas de segmentar a tua aplicação. Como que você quebra a tua aplicação, as camadas e as responsabilidades de cada camada. Isso é um padrão arquitetural. Inclusive, a gente tem um conteúdo no canal falando sobre segmentação em N-tiers. Eu vou deixar aqui no card para você assistir depois também. A quinta etapa é a definição das suas tecnologias, tá? Então, de novo, ó, percebe a nossa escadinha aqui, né? Agora que eu já tenho tudo isso fundamentado, chegou a hora de eu falar das tecnologias, que é a linguagem de programação, de repente, que eu vou usar nesse cara todo aqui, né? Os toolkits, os frameworks, a tecnologia de armazenamento de dados, né? Se vai ser relacional ou não relacional, qual tecnologia eu vou usar, qual Linux eu vou usar, né? Coisas relacionadas a DevOps. Então, por exemplo, qual que vai ser meu ferramental de CI/CD, de Continuous Monitoring, essas coisas todas você levanta aqui, tá? A gente não está falando de componentes arquiteturais, a gente está falando das tecnologias para construção, para desenvolver. Bacana? Bom, o próximo, que vem aqui em cima, praticamente no topo, né? Aí sim são os componentes arquiteturais, tá? O que são componentes arquiteturais? É o que vai dar suporte a tudo isso aqui. Por exemplo, para a solução sua funcionar, né, você vai talvez precisar de um orquestrador de containers. Então, o Kubernetes é um componente arquitetural. Você vai usar, de repente, um ferramental de log. Que ferramental de log que você vai usar? Vai usar o Greylog? Vai usar o Kibana com Elasticsearch? Né? O que você vai usar de ferramental aqui? Todo o seu ferramental, todo o seu arcabouço. Tá? Ferramenta de cache, ferramenta de identity provider, enfim, tudo que você vai precisar para suportar o teu desenho. É nesse momento aqui que você faz essas escolhas, ok? É essa escadinha aqui, tá? Não adianta você sair fazendo o contrário, senão você vai acabar inferindo em vários contrapontos aqui. Por exemplo, você pode ter um requisito aqui, que essa aplicação ela tem que ser extremamente rápida, mas por um volume pequeno de usuários. Então, talvez, já não faça sentido você sair pensando em estruturar esse negócio aqui no modelo arquitetural microcomponentizado. Muito provavelmente, você vai ter que cair ou para semi-monolítico ou para monolítico, né? Você vai ter que ir mais para essa linha, porque eu tenho pouquinhos usuários conectados, né? É um volume baixo. De repente, eu tenho aqui pouca grana para gastar com infraestrutura. E aí, você vai para o modelo que vai custar mais caro, que você vai precisar de mais componentes e mais infraestrutura, ou você vai para o modelo mais simples? É aí que mora a coisa toda, tá bom? Então, você vai ter que pensar nisso aqui antes de você chegar aqui em cima. É isso que a gente está falando. Uma coisa vai te levando aqui à outra. O sétimo ponto, né? A sétima coisa que a gente precisa fazer é, finalmente, uma visão, tá? Uma visão de tudo isso daqui. Então, agora que você já tem tudo fundamentado, você tem o modelo arquitetural, as abordagens, os padrões, as tecnologias, os componentes arquiteturais que você vai usar, chegou a hora, efetivamente, de você desenhar esse cara. E é aí que você vai usar ou o ML, né, ou o C4, ou o MDL, ou até mesmo o ArcMate, como a gente já falou, para construir essa visão, tá? Com o máximo de detalhes possível. É legal que esse desenho, que esse diagrama, ele siga ali um padrão, um formato que seja agradável, né? Que engaje a pessoa que vai ler. Se for bagunçado, Ark, se for muito bagunçado, percebe a quantidade de informações que a gente tem aqui. Se esse negócio não for casado, não tiver uma sequência, não for fácil de ler, o que vai acontecer, né, Ark? A pessoa que vai ler isso daqui, os times que vão ler, o time técnico que vai ler, ou qualquer outro que vá usar esse documento, não vai se engajar, talvez não consiga entender, fique confuso para ele. Então eu vou deixar aqui no card um conteúdo que a gente fez já aqui pro canal, que vai ajudar você a fazer esse tipo de desenho, né, de forma que engaje as pessoas. A gente usou nele, né, nesse exemplo, a notação MDL, que é a minha favorita, né, hoje em dia eu praticamente só uso ela. Então eu recomendo que você, depois desse conteúdo, clique lá também e assista, tá bom? Vou deixar nas descrições do vídeo também para facilitar para você. E a última etapa, mas não menos importante, é você apresentar essa visão aqui
para os seus companheiros, todo mundo que vai estar envolvido na construção desse produto ou serviço, não importa, vai precisar entender, né, qual foi o seu racional, entender de forma bem clara, bem objetiva, por que você tomou cada decisão que você tomou, né, que você materializou ali nessa visão. E aí eu te falo que tipicamente, né, hoje está muito na moda fazer meetup, eu acho muito legal, tá? É uma reunião informal, muitas vezes com a galera toda de pé, junto ali de repente num pequeno auditório ou numa área ali onde o pessoal vai para tomar café. Pega todo mundo ali de pé mesmo e abre ali a sua máquina e mostra o que você fez, mostra a sua visão, explica, apresenta o porquê de cada decisão. Ou então pode ser sim no modelo mais formal, isso funciona também, de repente para uma sala de reunião e apresentar tudo bonitinho. Tá, então, independente de como isso aconteça, é importante que isso aconteça, para que as pessoas, né, todas as envolvidas das outras áreas também de governança, de infraestrutura, de marketing, etc., entenda o que você está desenhando, por que que você está desenhando. E mais do que isso, para que elas vejam que elas fazem parte desse desenho. É legal você mencionar, olha, a gente fez isso por causa da área de marketing, que passou para a gente tais informações e tudo mais. Esse Identity Provider aqui, a gente usou para ser compliance com segurança e tudo mais. É uma boa hora também para você pegar feedback, né? Ouvir ali as outras áreas falando, opa, isso aqui não ficou legal, isso aqui ficou bacana, isso ficou ruim. Né? É uma ótima hora para você conseguir efetivamente fazer ajustes no seu desenho e ajustes com base no que as pessoas estão falando. Então elas vão acabar ajudando você a finalizar esse desenho. E olha o nível de engajamento que você está levando, né? Você está fazendo com que as pessoas, né, todas as pessoas de todas as áreas participem ativamente na construção do teu desenho. Isso é muito forte, Ark. Isso faz com que todo mundo se engaje no teu desenho, na tua definição. E percebe, mais uma vez, se você se basear numa pesquisa do Google, uma arquitetura usando DDD, arquitetura hexagonal, botou ali no Google, vai ver um monte de desenho pronto. Você pega aquele desenho pronto e botar ali no teu PPT, isso não é arquitetura, Ark, tá? Isso daí não vai engajar ninguém, isso daí não vai ajudar ninguém a resolver nada. Então, é muito importante que você faça primeiro isso aqui, ó. Essa aqui é a base de tudo. Se você não tiver fundamentação, um abraço. Todo o resto não pare de pé, tá? Vai ser uma aplicação que vai durar pouco tempo, né? Vai ter uma longevidade pequena. Vai nascer já com um monte de débitos técnicos, não atendendo ali os anseios dos stakeholders. Então, aqui é realmente muito importante começar por aqui, tá? Levantar RA, é chato, é difícil, é maçante, mas é importante. Tá bom? É o fundamento, é a base. Então, Ark, esse aqui é praticamente um framework, é uma receita de bolo para que você consiga fazer, assim como eu faço, definições de arquitetura e definições de arquitetura muito assertivas. Bacana? Por quê? Porque você vai olhar para prós e contras de cada uma das coisas que você vai olhar aqui e vai fazer todo esse casamento, né? Do RA à tua definição, à tua visão que você vai entregar. Legal, Ark? Se esse conteúdo fez sentido para você, então não esquece de deixar aquele like maroto pra gente, para incentivar a gente a continuar produzindo conteúdo desse tipo para você. Abraço, Ark. Até a próxima.